Shabbat Shalom, meus amados, estamos ao vivo com a bênção do Criador nesse Shabbat maravilhoso, contando com nossos irmãos de diversos lugares. Eu dou saudações aí para os irmãos em Brasília, Curitiba, São Paulo, região Nordeste, região Centro-Oeste, região Norte. Que o Criador abençoe a vida de vocês grandemente. Nós vamos hoje mais uma vez estudar as Escrituras, como é do nosso costume aos sábados, especialmente aos sábados, porque devemos estudar todos os dias, mas especialmente no Shabat, é o dia dedicado ao Criador, ao descanso, e nós vamos entender mais ainda o porquê de tudo isso, o porquê da restauração, o porquê desse movimento está alcançando tantas pessoas. E hoje vamos falar da carta de um e-mail, na verdade, de um irmão muito querido, que entendeu a restauração, lendo Romanos 11. E nós vamos comentar aqui o ponto de vista que ele percebeu ao ler o capítulo 11 de Romanos, e também faremos um estudo nosso aqui de Romanos 11. Mas eu quero agradecer também aos irmãos solidários, que têm ajudado a família do irmão José, que está passando por um momento muito difícil. Como eu já mostrei aqui no vídeo, o filho dele sofreu um acidente muito grave, né? O caminhão tombou com ele dentro e foi muito sério. E eu queria, mais uma vez, queridos, pedir que os irmãos continuem ajudando, porque agora é a fase final do tratamento, dos remédios e a fase de recuperação, que graças ao Eterno ele conseguiu, até aqui, com a misericórdia do Eterno e a ajuda dos irmãos, ele tem conseguido alcançar o objetivo dele, né, de se recuperar e fazer cirurgias e tudo. Então, deixa eu compartilhar aqui mais uma vez as imagens sobre esse ocorrido, né? E realmente, mesmo que poucos irmãos ajudem, mas o Eterno abençoa. E aqueles que ainda serão tocados para ajudar. Deixa eu mostrar aqui. Bom, tá aqui. Deixa eu compartilhar a tela para os irmãos. Tá aqui, ok. Então, tá aqui o irmão José, né, o filho dele. Tá aí, sofreu esse acidente grave. Tá aí as imagens que mostram a gravidade desse acidente que ele sofreu. E aí onde ele estava preso. E aqui está os dados para ajudar, tá, esse irmão? Repetindo, é a agência 0398 da Caixa Econômica Federal, a conta é poupança, né? 00050514, dígito 2, operação 013, em nome do irmão José Rodrigues Gonçalves, tá ok? Então, queridos, vamos viver a religião prática, né? Vamos ajudar os nossos irmãos, aqueles que são da fé, primeiramente. Irmão José é da restauração, já foi batizado em nome do Messias. Ele faz um trabalho maravilhoso em Rondônia, levando estudos bíblicos, levando o entendimento da restauração para as pessoas lá. E é fantástico, queridos, nós vemos que o Eterno usa a todos os que estão voluntários, que se dedicam a levar as boas novas. O Eterno usa, capacita. E você que está em casa, você que está onde quer que esteja assistindo, não desanime. O Eterno vai te abençoar, ele vai te capacitar e ele vai nos tornar parte desse movimento final maravilhoso. Eu vou abrir aqui o e-mail do irmão para nós meditarmos. E é incrível como o Espírito Santo tem aberto as mentes, os corações, para esse momento em que estamos vivendo, do cumprimento de Romanos 11. Cumprimento por quê? Porque Romanos 11 fala justamente sobre a questão das boas novas aos judeus. E ele fala também sobre os gentios. Nós vamos entender quem são judeus e gentios, quem é a igreja, né? E nós vamos compreender a verdade contida
nesse capítulo. E antes de ler Romanos 11, porque existe uma grande inimizade de gentios contra judeus, existe uma grande falta de compreensão para entender a aliança eterna e a aliança renovada, existe uma grande confusão teológica em torno do cumprimento profético dos últimos tempos, e nós precisamos resgatar tudo isso que foi confundido pelo sistema babilônico. Eu, pessoalmente, queridos, eu só compreendi isso quando eu saí do sistema religioso e quando deixei a teologia, digamos, cristã de lado. A teologia cristã paganizada, claro. E você também vai compreender se você não compreendeu ainda. E esse querido irmão mandou um e-mail e onde ele diz assim: querido irmão Neemias, tenho observado muitas interpretações das Escrituras, onde muitos, e eu me incluía nisto, e saiba, irmão Júlio César, eu também me incluía, separam os gentios de Israel, criando duas alianças, dois povos, e até criticando muito os judeus que não aceitam o Messias. Mas lendo Romanos 11 inteiro, olha, importante ele ter destacado isso, porque geralmente se lê um verso isolado, outro, mudei totalmente a minha visão e entendimento das Escrituras no contexto de salvação do povo de Israel. E aí, nosso querido irmão Júlio César destacou de A a H, né, 8 pontos em que ele entendeu lendo Romanos 11. Nós vamos juntos ler aqui. Agora, vamos meditar comigo, queridos, no que está em Romanos 11. Em qualquer Bíblia cristã, católica ou evangélica, você vai encontrar Romanos 11. E até que o seu intuito original foi mantido, né? Dá para entender, mesmo lendo a Bíblia do padre João Ferreira de Almeida. Então, vamos meditar. Romanos 11, verso 1, ele começa com uma pergunta muito pertinente. Paulo, ou Shaul, diz: digo, porventura, de modo nenhum, porque também eu sou israelita, da descendência de Abraão, ou Abraão, da tribo de Benjamim, ou Benjamim. Eloá não rejeitou o seu povo que antes conheceu. Ou não sabeis o que a Escritura diz de Eliarro, né, Elias, como fala a Eloá contra Israel, dizendo. Então, essa teologia que a igreja substitui Israel é furada. De que os judeus foram rejeitados depois do apedrejamento de Estevão, ou que as profecias eram condicionais se o povo atendesse a certas condições no Antigo Testamento, como não atenderam, o reino foi tirado deles, dado a outros, até que parece dar-se a entender em algumas passagens, isso tudo é, queridos, um engano. Na verdade, o Eterno não rejeitou o seu povo Israel. Pelo contrário, Salmo 89 diz que sempre haveria uma descendência e sempre haveria um trono para Davi, e isso não seria alterado. Mesmo se transgredissem os mandamentos, mesmo que até chegassem ao ponto de rejeitar o próprio Messias, o enviado, isso não iria mudar. Agora, é importante destacar que quem será salvo dentre o povo de Israel, dentre o povo judeu, é um pequeno remanescente. Até porque isso vai ser mais explanado no decorrer deste capítulo. Então, vamos voltar lá para Romanos 11. Aqui diz assim: Iarro, mataram os teus profetas, derribaram os teus altares, e só eu fiquei e busco a minha alma. Mas que reservei para mim 7.000 homens que não dobraram os joelhos a Baal. Assim, pois, também agora, neste tempo, ficou remanescente, segundo a eleição
do favor imerecido. Vamos ter que desmistificar outra lenda, querida, queridos. Não foi todo o povo judeu que desprezou o Messias. Não foram todos os judeus. Os 12 discípulos eram judeus. No dia de Pentecostes, os 3 mil que se converteram e se batizaram em nome do Messias eram judeus. Se nós analisarmos o livro de Atos, né, se eu não me engano, Atos capítulo 3 ou 4, fala que dentre os sacerdotes, os líderes religiosos em Israel, haviam sacerdotes se convertendo ao Messias, mas eles não se declaravam publicamente por medo dos demais judeus. Então, sempre houve um remanescente. E agora, Paulo diz no momento presente, agora ainda resta um remanescente. Ou seja, não são todos que se apostataram, que rejeitaram o Messias. Vamos deixar isso claro. Ainda há uma teoria aí, mirabolante, né, pela internet, de que os discípulos não eram judeus, eles eram galileus. Oh, por favor, por favor. Né? Um absurdo. Então, querido Júlio César, é isso mesmo, você entendeu correto, o Pai Eterno não rejeitou o seu povo para sempre. Agora, nós vamos ver outras revelações chocantes no decorrer deste capítulo, que é a seguinte. Vamos para o verso seguinte agora, que diz assim: mas se é pelo favor imerecido, já não é pelas obras. De outra maneira, o favor já não é favor. Já não é mais pelo favor imerecido. De outra maneira, a obra já não é obra. O que que Paulo está dizendo? Que para o judeu que cria piamente que ele não necessitava do Messias, Yahushua, o nosso Salvador, então ele disse, olha, que esses que estão querendo se salvar pelos seus méritos, por suas obras, não estão no favor merecido. Todo judeu achava que podia realizar o seu caminho de salvação por si próprio, sem a dependência do próprio Eterno. E isso é impossível, porque desde os primórdios o Criador salva o homem pela graça. Essa palavra hesed, em hebraico, ela aparece já em Gênesis 6, quando Noé achou recede diante do Pai. E assim sempre foram salvos todos os patriarcas, os profetas, judeus, gentios, seja quem for, tudo é pelo favor imerecido do Eterno. E aqui continua: pois que o que Israel buscava não o alcançou, mas os eleitos o alcançaram, e os outros foram endurecidos. Como está escrito, Eloá lhes deu um espírito de profundo sono, olhos para não verem e ouvidos para não ouvirem, até o dia de hoje. E Davi diz, torne-se-lhes sua mesa em laço, em armadilha, em tropeço por sua retribuição, escureçam-lhes os olhos para não verem, e encurvem-se-lhes continuamente as costas. Queridos, interessante como Paulo fala que foi colocado, permitido uma cegueira proposital sobre judeus que rejeitam o Messias. Eles simplesmente não enxergam. E eu acho interessante quando Paulo diz, olha, sua mesa se torna um laço, e encurvem-se as costas, e é exatamente o que eles fazem na hora da oração deles, se encurvando as costas, e os olhos vendados para a Brit Hadashah, que a gente chama de Novo Testamento aqui no Ocidente, a renovação da aliança. E tem um outro aspecto aqui que ele cita, que é escureçam-lhe os olhos para não verem. Simplesmente, queridos, eles não conseguem enxergar o Messias. Mesmo que ele esteja lá no Gênesis 1, verso 1, no princípio, era o verbo, né? Estava lá, no princípio criou lá Elohim Aleph Tav, o primeiro e último, Alfa e Omega, os céus e a terra, eles não conseguem enxergar de maneira nenhuma. Eles leem e não entendem, não conseguem ver.
Isso foi proposital, por um propósito. E, querido irmão Júlio César, diante da rejeição do seu povo de Israel, o Pai Eterno colocou uma venda nos olhos deles. É isso mesmo. É isso mesmo. Agora, essa visão obscurecida também alcançou muitos cristãos, muitos evangélicos. Eles não conseguem enxergar o povo judeu como parte da igreja. Não, a igreja é uma coisa, judeus é outra. Não há acepção de pessoas para o eterno. Isso é muito claro nas cartas de Paulo. Aqui continua. Digo, pois, porventura tropeçaram para que caíssem? De modo nenhum. Mas pela sua queda veio a salvação aos goim, ou seja, aos gentios, nós, brasileiros, sul-americanos, para os incitar à emulação. E se a sua queda é a riqueza do mundo, e a sua diminuição a riqueza dos goim, quanto mais a sua plenitude. Porque convosco falo, goim, que enquanto for emissário dos goim, né, o apóstolo dos gentios, exalto o meu ministério, para ver se de alguma maneira posso incitar a emulação, o ciúme, os da minha carne e salvar alguns deles. Porque se a sua rejeição é a reconciliação do mundo, qual será a sua admissão senão a vida dentre os mortos? Agora é forte. Olha, queridos, que coisa tremenda. Se a queda dos judeus, ou se a rejeição deles, a cegueira deles, não rejeição, perdão, se, exato, a rejeição deles ao Messias, a cegueira deles resulta na nossa inclusão, porque isso é um meio que Paulo usa, ou que o próprio Criador usa para alcançar os seus próprios, incitá-los ao ciúme para que eles se voltem para ele. Se isso nos leva à salvação, nos aproxima do Pai, quanto mais a admissão deles trará vida dentre os mortos. Então vamos entender. Sim, querido Júlio César, nosso ouvinte que escreveu o e-mail na carta, com essa cegueira deles, o eterno, isso mesmo. Então, nós que outrora éramos estrangeiros, éramos totalmente alienados, aliens, fora de Israel, mas agora nos tornamos Israel. Aleluia! Nós nos tornamos Israel, queridos. Simplesmente por receber o nosso Messias, ser batizado em nome dele, nós nos tornamos Israel por meio do Messias. Quer o judeu goste ou não, nós somos israelitas. E isso lança por terra todas as mentiras das religiões, das falsas denominações, principalmente cristãs evangélicas, que mentem nos dizendo que elas detêm a legitimidade, que a verdadeira Assembleia de Deus, a Universal, a legítima seria a Adventista do Segundo Dia, que a legítima seria a Batista, Presbiteriana, Deus é Amor, Congregação. Isso lança por terra todas as mentiras. Inclusive, foi ao descobrir que os líderes que fundaram a minha denominação eram maçons, em que eu fui pesquisar e então só encontrei uma única saída, que é a restauração hebraica. De volta aos profetas, de volta às nossas origens israelitas. E como o Pai é maravilhoso, continua aqui a carta de Paulo aos Romanos, dizendo: porque convosco falo, goim, gentios, que enquanto for emissário dos gentios, exalto o meu ministério, para ver se de alguma maneira posso incitar aos ciúmes da minha carne e salvar alguns deles. Porque se a sua rejeição é a reconciliação do mundo, qual será a sua admissão, se não a vinda dentre os mortos? Eu acho que isso foi até proposital repetir aqui, porque quando eles forem admitidos, queridos, os judeus reconhecerem virem aqueles que transpassaram e se arrependerem, pelo menos
vai haver a vida dentre os mortos, vai haver a ressurreição. Isso ocorre na segunda vinda do Messias. E está muito perto, porque essa conversa que nós estamos tendo aqui não existia 5 anos atrás, 10 anos atrás, da forma tão ampla que está acontecendo nos nossos tempos. O Eterno, pela sua misericórdia, nos levantou como restauradores, nos levantou como atalaias para esse tempo. E quem somos nós? Nada. Simplesmente, o Eterno abriu os nossos olhos, enquanto os olhos dos judeus estão vendados para essa realidade, que nós todos somos Israel, tanto judeus quanto gentios, que pelo Messias nós somos admitidos e adotados pelo Abba, pelo Pai, e que a nossa redenção se aproxima. Isso é tremendo. E aqui continua, queridos, a explicação de Paulo. Ok. Que coisa linda. Se as primícias são santas, também a massa o é. E se a raiz é santa, também os ramos o são. Então, olha que coisa linda. Se as primícias, o primeiro, mais importante, são santas, também a massa o é. Ou seja, se judeus são santos, também o restante do corpo, a massa também é. Nós também, gentios, somos importantes. E se a raiz é santa, também os ramos o são. Então, por que Israel foi separado? É kadosh, puro. É o povo escolhido, é santo, então também nós que fomos enxertados, nós somos os ramos, nós também o seremos. Isso é lindo. O Criador não faz acepção de pessoas, ele nos trata por iguais. Aleluia. E se alguns dos ramos ou galhos foram quebrados, ou seja, alguns dos judeus, né, que se endureceram, rejeitaram o Messias e o próprio Eterno, e tu sendo zambujeiro, ou seja, aquele ramo enxertado, né, a oliveira braba, que não era daquela planta, foste enxertado em lugar deles, né, sendo gentil, sendo zambujeiro, e feito participante da raiz e da seiva da oliveira. Que coisa linda! Nós mesmo, aparentemente, totalmente contrários a Israel, à aliança, ao sábado, aos mandamentos do Eterno, ao Messias judeu, sendo contrários até antissemitas, e a maioria ou todos antinomistas, contra a Torá, contra os mandamentos, nós fomos enxertados no lugar de algum desses judeus endurecidos, e nós fomos tornados participantes dessa raiz, Israel, e da seiva, da oliveira, ou seja, a seiva é o Messias, é o Espírito Santo, que percorre todo o interior dessa planta, que leva nutrientes, que rega, que nutre, que hidrata toda a oliveira. Antes amamos, olha que coisa linda. E se contra eles te exaltares, não és tu que sustentas a raiz, mas a raiz é... Ou seja, a igreja, chamada igreja, não pode se exaltar contra Israel, contra o judeu, e dizer, eles já foram rejeitados, nós temos a preferência do Criador. Não pode fazer isso, não pode se exaltar. Porque quem nos sustenta não somos nós que nos sustentamos, mas é Israel que sustenta toda a oliveira. É a raiz, é Israel. Dirás, pois, os ramos foram quebrados para que eu fosse enxertado. Está bem? Pela sua incredulidade foram quebrados. E tu estás em pé pela imuná, ou seja, a fé, a confiança nas promessas. Então não te soberbeças. Não tenha arrogância. Eu falo para os irmãos que estão se tornando judeus agora, em judaísmo. Começa a contar vantagem porque foi circuncidado, porque fala hebraico, porque se veste como um judeu. Cuidado! Nada de arrogância. Yahu não faz acepção de pessoas, não. Para ele, não há diferença entre o irmãozinho que foi batizado agora em nome do Messias e o irmão que já está aí, sei lá, há 10, 30 anos. Não faz acepção. Mas ele diz, mas teme.
tenha temor. Porque se Eloá não poupou os ramos naturais, teme que não te poupe a ti também. Então, querido irmão Júlio César, você está correto. No verso 16, o Pai Eterno diz: se as primícias são santas, também a massa o é. Também os ramos o são. Então, queridos, que coisa linda! O projeto de salvação do Criador para redimir toda a criação começa pelos judeus, pelo povo de Israel, até que o próprio Messias declarou: a salvação vem dos judeus. Ou seja, ele veio do povo de Judá, da tribo de Arrodá, da raiz de Davi. Então, se o Criador tem um projeto de salvação por meio do povo de Israel, de onde veio o Messias, então nós não podemos nos ensoberbecer e nos vangloriar. Olhar torto ou de nariz empinado para o povo de Israel, porque nós devemos andar em temor. Nós estamos no mesmo patamar, somos santificados. Porque a raiz é santa, então os ramos também serão santos. E é isso que Paulo está transmitindo em Romanos 11, que nunca vi nenhuma pregação, nem líder religioso do sistema mostrar isso ponto a ponto, e nessa verdade. E aqui diz assim: considera, pois, a bondade e a severidade de Eloá. Para com os que caíram, severidade, mas para contigo, benignidade, se permaneceres na sua benignidade. De outra maneira, também tu serás cortado. Olha, olha. Queridos, eu creio que toda a salvação, toda a escritura se resume, e a vida do próprio Messias, ela se resume nessa palavra: humildade. Quando nós andamos em humildade diante do Eterno, lançando a glória do homem ao pó e dizendo: eu não sou nada, eu não posso nada, é onde o Eterno age em prol da nossa vida e faz aquilo que nós não podemos fazer por nós mesmos. Miqueias 7, 8, o que pede disso? Não que andes humildemente diante do teu Eloá, que ames a verdade, que pratiques a justiça, onde humildemente, a escritura toda ela redunda nisso. E quando há arrogância, e eu não quero condenar as pessoas que são arrogantes, porque eu já fui arrogante, e o Eterno teve misericórdia de mim para tirar a venda dos meus olhos, da teologia whiteana, né, de teologia cristã, protestante, e a despeito de rejeição de amigos, de afastamento até de familiares, a despeito de queda de inscritos, a despeito de toda sorte de coisas que acontecem quando você segue verdadeiramente o Pai. Então, você precisa se firmar nisso. Nós não podemos nos vangloriar, nós temos que andar em humildade, porque o Criador, ele ama o coração contrito. Ele não deixará o coração quebrantado, diz o Salmo. E essa palavra de Romanos é muito poderosa. Nós temos que vigiar mesmo, para que de outra maneira também não sejamos cortados, como muitos dos irmãos, nossos irmãos amados e queridos judeus foram. E também eles, se não permanecerem na incredulidade, serão enxertados. Aleluia! Se eles não permanecerem na incredulidade, seja, o povo incredulidade receber Yahushua, aquele que declara que Yahu salva, que o Eterno é salvação, serão enxertados nessa oliveira, no povo do Eterno. Porque poderoso é Yahu para os tornar a enxertar. É grande é o nosso Eloá, é majestoso, ele é supremo, ele é soberano. Porque se tu fosse cortado do natural zambujeiro, e contra a natureza, nós éramos de uma oliveira braba, uma oliveira rançosa, uma oliveira espinhosa, sem frutos, zambujeiro, estrangeiro.
e contra a natureza, ou seja, contra a ordem natural das coisas, não daria certo esse enxerto se não fosse um milagre do Pai. Enxertado na boa oliveira, Israel. Está em Jeremias 11, leia lá, você vai ver que a oliveira é Israel. Quanto mais esses, na sua própria oliveira. Porque não quero, irmãos, que ignoreis este segredo, para que não presumais de vós mesmos, que o endurecimento vem em parte sobre Israel, até que a plenitude dos goim, dos gentios, haja entrado. E assim, todo Israel que crê no Machia será salvo, como está escrito, de Zion virá o libertador e desviará de Jacob as impiedades. Agora, revelação bombástica, queridos. Por que o movimento da restauração está crescendo assustadoramente em todo mundo nesse momento da história da humanidade? Por quê? Porque nós estamos chegando na plenitude dos gentios. Eles vão pisar a Cidade Santa, o Messias predisse que seria colocada a abominação desoladora no lugar santo, o Messias diz que virá o anti-Messias. A plenitude dos gentios é tudo isso que vai ocorrer agora, no final dos tempos. Nós cremos que a partir de 2020, final de 2019, início de 2020, nós vamos ver esses acontecimentos tomando forma diante dos nossos olhos. Nessa década de 2020 em diante, nós estamos esperando o cumprimento final dessas profecias. Por isso, o movimento de restauração. Por isso, esse movimento das duas casas de Israel, para reunir irmãos separados, judeus e gentios, numa só congregação, numa só igreja. É por isso que está acontecendo esse movimento enorme de pessoas redescobrindo o nome do Eterno, Yahu, Yud, Hei, Vav, Hei, Tetragrama Sagrado, e redescobrindo o nome verdadeiro do Messias, o Yahushua, né? Então, o nome do Pai. É, Yahu, grande eu sou, é salvação. É isso que o Messias veio declarar para nós. E por isso que esse movimento está atingindo tantas pessoas com manchetes diárias de acontecimentos lá no Oriente Médio, lá de Israel. Por isso que essa convulsão entre as nações em torno de Israel, porque a profecia vai ter que se cumprir. O Eterno escolheu aquele lugar, aquele povo, e escolheu esse tempo para realizar suas promessas. Bendito seja ele. Aqui está assim, queridos. E esta será minha aliança com eles, quando eu tirar os seus pecados. Assim que, quanto às boas novas, são inimigos por causa de vós, mas quanto à eleição, amados por causa dos pais. Olha que maravilha. Mesmo que haja essa inimizade entre judeus e gentios, mas eleição, quanto à eleição, amados. Porque os dons e a vocação de Eloá são sem arrependimento. Porque assim como vós também antigamente fostes desobedientes a Eloá, mas agora alcançastes misericórdia pela desobediência deles. Assim também estes agora foram desobedientes, para também alcançarem misericórdia pela misericórdia a vós demonstrada. Porque Eloá encerrou a todos debaixo da desobediência para com todos usar de misericórdia, Yahudim e Goim, judeus e gentios. Queridos, que maravilha! O Eterno sabe o que está fazendo. Ele sabe que para incluir a todos nós, para reunir irmãos perdidos e separados, por causa de preconceito, por causa de inveja, de ciúme, de arrogância, de egoísmo, de egocentrismo, de soberba, de prepotência, para reunir todo esse povo, ele tinha que usar esse método. E isso às vezes acontece na nossa vida pessoal. Às vezes, para as pessoas nos darem valor, é necessário que nós demonstremos que nem sempre elas vão ter, elas não podem contar por garantido as coisas. Isso é importante. Se dá o devido valor, o Eterno ele usa os gentios para incitar esse ciúme e dizer: ó, vocês acham que eu preciso de vocês? Vocês acham que eu, Criador, preciso de vocês mesmo? Que vocês
não são indispensáveis? Não. Aí ele mostra que ele pode usar o gentil, enchê-lo do Espírito Santo dele, de modo que eles profetizaram, falaram em outros idiomas, e eles fizeram grandes maravilhas no livro de Atos. Eu até faz isso. E aí está, queridos. Ó profundidade das riquezas, tanto da sabedoria como da ciência de Eloá. Quão insondáveis são seus juízos e quão inescrutáveis os seus caminhos. Porque quem compreendeu a mente de Yahweh, ou quem foi seu conselheiro, ou quem lhe deu primeiro a ele para que ele seja recompensado? Porque dele e por ele e para ele são todas as coisas. Kevod, glória, pois a ele eternamente assim seja. Então, meu querido irmão, Júlio César, você está correto. O nosso Criador deixou claro que alguns ramos foram quebrados para que nós fôssemos enxertados na raiz da videira, exatamente. E ele pede também para não nos gloriarmos contra os ramos tirados, pois é a raiz deles que nos sustenta, o povo de Israel. O amado povo de Israel que sustenta. O endurecimento vem em parte sobre Israel, até a plenitude, até que a plenitude dos gentios sejam salvos, exatamente. Até que todos vocês se cumpram, os gentios tenham a oportunidade. Para finalizar, o Pai Eterno diz que todo Israel será salvo, pois esta é a aliança, retirar todos os seus pecados. Aleluia! E todo Israel, nós estamos falando de judeus e gentios, tá? Uma só congregação. Em Oséias 1, 10 a 11, diz: Vós sois o meu povo, e Judá e Israel juntos se congregarão. Que maravilha! Então entendo que precisamos voltar às primícias, os profetas, porque tudo que os apóstolos falam tem que estar em linha com os profetas. E o que vemos hoje nas igrejas denominacionais é um total desvio e desprezo desta verdade. Sim, irmão Júlio César, é isso mesmo. E aí, irmão Júlio César pergunta: Amado irmão Nemias, você entende Romanos 11 assim também? Sim, meu amado, perfeitamente, exatamente assim. E foi o próprio Eterno que te revelou isso, meu irmão, porque você não entendeu isso assistindo vídeos meus, eu creio, que você chegou a essa conclusão por você mesmo, sendo usado pelo Espírito do Eterno, e tantos sinceros que vão ler Romanos 11 e vão chegar à mesma conclusão. Tá? Que Yah abençoe a todos vocês, queridos irmãos, amados do Pai, e ficamos felizes por todos os que estão na emuná, na fé, em restauração, buscando guardar o Shabat, buscando entender as coisas do Pai, ajudando o próximo. Eu acho que essa é a parte fundamental de Tzedakah, de ajudar o próximo, né, ajudar o irmão. E que Yah seja louvado. Toda honra, toda glória sejam dadas somente a Ele. Agradeço a Jemima mais uma vez, moderando. Jane Oliveira, Shalom, Edinalva, Solange, Helena, nosso querido Árpia, né? Um abraço grande, irmã Everta. Bruno Campelo, Cláudio Rocha, Cido Oliveira, Edinalva, Rose, Cido, Gabriel Umbelão, Cido, já falei, César Dias, Shalom, em prol do reino, Shalom, Rose, quem mais? Carla Nascimento, Jaqueline, Gisele Matos, Ana Marotti, quem mais? Cláudio Rocha, o Arson, Shalom, meu irmão, que o Eterno abençoe cada vez mais. Luiz Silvia, Silva, Ulrich Wellen, né? Antônio Rodrigues, Fran Kenat, Denis Percy, Shalom, meu querido, um abraço para você e família, Genivaldo, enfim, todos vocês aí, queridos, acompanhando ao vivo esse momento, que o Criador os abençoe cada vez mais, Medusa, Patriarca, Sandra, já citei, né, e demais irmãos, tá? Paz de todos, Gilberto, Hamilton, Shalom para vocês, até um próximo hangout, se o Criador permitir. Fiquem na Shalom do Eterno. Nós somos o povo de Israel e a Ruxu é o nosso rei.